Ô, compadre, falei pra você que eu ia comprar uma árvore da fábrica de árvores? Dá só uma olhada nessa belezura aqui, gigante. Uma paineira, conhece? Minha mãe do céu, compadre. É um bicho grande demais, né, rapaz? Mas, compadre, eu vim aqui, foi mês passado, não tinha, só que não, compadre. Exatamente, os bichos trouxeram isso aí naquelas caretas, sabe aquelas caretas compridas? Aí vem com um bracelete, conhece? Eu não lembro o nome do caminhão, que tem um bracelete grande assim? Deu um monkey, tem aquele braço mecânico. Parece um braço de ferro. E aí puxou a árvore de uma vez e plantou ela todinha assim. Dá só uma olhada que bonita, já tá até rosa, tá com as flores tudo. Liga pra eles ou entra no site vai ver. Vai ver e vai gostar dos produtos que eles têm lá. E o que mais eles têm lá, compadre? Tem dessas grandes assim? Tem. Mas eu sei que eles já estão para mais de 500 espécies. É muita coisa mesmo. Compadre. Vou atrás mesmo desses cabas. Você me falou. Onde eu acho esses cabas mesmo? Você pode entrar na internet, né? Conhece a internet que você digita o site? Fábrica de árvores. Mexe com esse negócio aí. Entra lá, pede para eles que você vai achar fácil. Pode entrar que você vai ser bem atendido. Ô, compadre. Obrigado pela indicação.